Seja bem-vindo ao Gundam Mania no canal Caps Lock. Se você está aqui, então talvez você queira conhecer um pouco mais sobre o universo de Mobile Suit Gundam e todas as obras que o compõem. Então, neste primeiro vídeo, vamos responder a primeira pergunta que vem na boca de todo curioso e novo fã. Por onde começar? Bem, o importante é saber que, no geral, existem duas grandes grupos dentro do universo de Gundam, que representam as histórias da franquia, e também suas linhas do tempo. A primeira delas é conhecida como Universal Century, ou UC. A outra é o que podemos chamar de linhas alternativas, e são todas as histórias contidas em outras linhas do tempo e não tem necessariamente uma ligação com as histórias originais. Então, neste vídeo, vamos conhecer a ordem cronológica dos eventos que compõem a produção do Universal Century. É importante para você saber que o Universal Century é diferente por ser interconectado. Isso significa que as histórias aqui acontecem em ordem contínua e os eventos de um são referenciados em outra. Isso não quer dizer que você necessariamente precisa assistir tudo em ordem, mas sem dúvida vai perder muito contexto se não o fizer. Assim, nossa jornada começa com Mobile Suit Gundam The Origin, lançado originalmente em 2015, uma série com 4 OVAs de cerca de 1 hora cada. Conta as origens do principal vilão da série, Char Aznamon, e dá maior contexto ao conflito inicial da história de Gundam, do nascimento de Zion como força militar e do desenvolvimento de Mobile Suits. Em seguida, temos a série original Mobile Suit Gundam, de 1979, que existe em 43 episódios e reeditada em 3 filmes de longa-metragem, e conta todo o conflito principal entre o herói Amuro Ray e seu eterno rival Char Aznamon. Dali, a história prossegue para Mobile Suit Gundam The 8MS Team, de 1996. Essa história se passa no mesmo período da série original, mas em locais diferentes e com outros personagens, e dá mais contexto ao conflito numa escala maior. Em seguida, temos Mobile Suit Gundam MS Igloo, de 2004, uma minissérie de 3 OVAs com 3 episódios cada, num total de 9 episódios, totalmente em computação gráfica e mostrando o desenvolvimento do conflito em outras frentes de batalha, por múltiplos pontos de vista, dos dois lados da guerra, e acontece no mesmo período da série original. Em seguida, nós temos Mobile Suit Gundam Thunderbolt, de 2016, que conta uma história paralela, já no final do conflito da série original, com apenas 4 pequenos episódios de cerca de 15 minutos cada. É uma série rápida e brutal. Assim, seguimos para Mobile Suit Gundam 0080, de 1989, com apenas 6 episódios que se passam nos anos de 0080 do Universal Century, daí o nome, já que todo o conflito da série original se passa no decorrer do ano de 0079, ganhando assim o nome de One Year War, ou a Guerra de 1 ano. A seguir nós temos Mobile Suit Gundam 0083, Stardust Memory, de 1991, com 13 episódios, a progressão natural da história até este ponto, numa série de OVAs que preencheu o espaço entre a série original e a próxima grande série da franquia. Esta foi Mobile Suit Zeta Gundam, de 1985, com 50 episódios, a próxima grande serialização da franquia. Contava a história de um novo protagonista, Camille Bidan, e a mesma também existe numa compilação de 3 filmes remasterizados conhecida como a New Translation, lançada em 2005. A seguir, tivemos o pequeno curta-metragem Gundam New Experience 0087 Green Divers, apenas uma curta história não muito substancial, de apenas 20 minutos. E assim chegamos a Mobile Suit Gundam Double Zeta, de 1986, com 47 episódios, e um novo protagonista, Judao Ashita. E logo depois tivemos Mobile Suit Gundam Char's Counter-Attack, de 1988, um grandioso filme que celebra a franquia até aquele ponto, e conta o desfecho do eterno conflito entre Amuro e Char no campo de batalha. E logo depois tivemos Mobile Suit Gundam Unicorn, de 2010, ou Gundam UC, como também é conhecido. Essa seleção de 7 OVAs de 1 hora e meia cada, que também foi reeditada para ser lançada numa série de episódios de 22 minutos, e conta a história de Banager Lynx, o piloto do Unicorn Gundam. E depois temos Mobile Suit Gundam F-91, de 1991. Originalmente planejado para ser uma série, acabou sendo lançado como um OVA de cerca de 1 hora de duração. E por fim, temos Mobile Suit Victory Gundam, de 1993, fechando o tempo conhecido na linha do Universal Century de Mobile Suit Gundam. E se você quer acompanhar essa história em ordem, esta é a ordem a seguir. E sem dúvida, quanto mais assistir, mais contexto e informação vai ter. É uma aventura e tanto, sem dúvida, mas não é nem a metade da jornada, pois ainda temos muitas séries que não se encaixam nessa linha do tempo. Mas essas, só no próximo episódio.
de Gundam Mania, aqui no canal Caps Lock. Gundam Mania é uma celebração do canal Caps Lock da franquia Mobile Suit Gundam, da qual eu sou pessoalmente grande fã. Ela é feita para novatos e pessoas que ainda não conhecem a franquia, por isso nós temos esses episódios curtos e sem spoilers para introduzir você a todo um novo universo de opções e diversões. Se você gosta desse trabalho, não se esqueça de acompanhar um vídeo aqui todo dia de segunda a sexta. E se curtiu o vídeo, por que não deixar um like e ajudar o canal a comemorar essa grande celebração? O meu nome é Araújo e eu gostaria muito de ver você aqui no próximo episódio!